Vem comigo hoje aprender a fazer panetone bits. É super simples e rápido. Bora pra receita! Oi, oi, gente! Já quero começar aqui com uma enquete. Vocês viram esses panetones ou chocotones bits? Tá vendendo no mercado umas caixinhas assim, ó, pequenininha, com preço super alto. E é uma coisa muito legal para você fazer em casa, para presentear amigos, família ou até mesmo vender, né? Ou em potinhos de vidro, olha que fofinho, nesses aqui bolha que fazem maior sucesso. Gente, vocês não fazem ideia como é simples fazer. Vamos lá para os ingredientes. Para essa receita aqui utilizaremos um panetone ou chocotone de 500 gramas, 650 gramas de chocolate meio amargo picado e opcional para decoração, 50 gramas de chocolate branco picado, confeitos de sua preferência e pó para decoração alimentício. Sim, gente, só isso. Para fazer realmente ele, você precisa apenas de dois ingredientes, né? Do panetone e chocotone e do chocolate. Mas se você quiser deixar eles bonitões assim, ainda vai os confeitos de chocolate branco e eu vou ensinar tudo aqui para vocês. Então, nada mais é os bits, né, do que o panetone ou chocotone banhado com chocolate, gente. Olha que delícia! Então você começa, né, pegando o panetone ou chocotone, aí você vai tirar aquela parte lateral, a parte do fundo, e você vai primeiro fatiar, fatia mais ou menos ali com 1,5 cm, 2 cm, e depois que você fatiou, você vai cortar tirinhas, e depois você gira eles e corta no outro sentido, fazendo quadradinhos, tá? Eu escolhi aqui no caso fazer com chocotone, mas você pode utilizar qualquer um dos outros, né? Hoje em dia tem tantos sabores, só não utilizem aqueles com muito recheio, tá bom? Porque aí não é interessante, não vai ficar tão gostoso, acho que vai ficar muito doce. Agora a gente precisa derreter o nosso chocolate. Eu vou utilizar nessa receitinha aqui a cobertura fracionada. Se você não tem experiência ainda com chocolate, né? A cobertura fracionada, você não precisa fazer a técnica de temperagem, que é um choque térmico que você tem que fazer para formar casquinha. Porque, gente, o chocolate nobre, aquele de barrinhas que a gente compra no mercado, eles não formam a casquinha só se a gente derreter. A gente precisa fazer essa técnica. Mas fica tranquilo que se você não conhece, nunca fez, eu já ensinei, né, aqui no canal, tem um vídeo só explicando sobre esse assunto. Eu vou deixar no bloco de informações e aqui em cima também para vocês conferirem depois, tá bom? Mas como eu utilizei aqui, gente, a cobertura fracionada é bem simples. É só você colocar de 30 em 30 segundos no micro-ondas até ela ficar completamente homogênea. Precisa colocar nesse tempo para o seu chocolate não queimar. Tem que colocar e tem que fazer isso, gente, com calma. Muitos seguidores às vezes me mandam falando que o chocolate ficou duro, significa que ele queimou. Então tem que respeitar esse tempo, tá bom? Fez isso, o chocolate tá bem derretido, né, no caso aqui a cobertura. Agora a gente já pode começar a banhar os chocotones, tá? Gente, é só colocar um quadradinho lá dentro e você vai usar esses garfinhos que são próprios para banhar. É muito mais fácil fazer com eles, porque eles são tão fininhos, eles deixam bem retinho a parte de baixo e também, gente, não deixa com rebarbinha nas laterais, né? Se você utiliza, às vezes, o garfinho normal, como ele é maior, na hora que você coloca no papel manteiga, fica com aquelas rebarbas. Então, minha sugestão é vocês comprarem esse garfinho. Vira para um lado, vira para o outro, dá uma batidinha, tá? Para ele ficar bem fininho, né, a casquinha e não ir muito chocolate, e aí você coloca em cima de um papel manteiga. Coloquei papel manteiga aqui dentro de uma forma e você vai colocando delicadamente um ao lado do outro. Olha que simples, gente. Agora eu vou dar uma sugestão para vocês decorarem, né? Eu utilizei aqui, né, confeitos vermelhinhos, mas eu já recebi, né, esse pedido de alguns seguidores falando que queria deixar brilhante para ficar diferente. Esses confeitos são muito caros, mas olha aí na tela como é que eu fiz. Eu dividi um pouquinho os meus confeitos, né, coloquei eles dentro ali de outro potinho e junto eu coloquei um pouquinho de pó alimentício. O pó que eu utilizei aqui é da cor ouro velho, mas você pode utilizar dourado ou qualquer outra cor. Colocou um pouquinho, você vai tampar o potinho e vai sacudir ele levemente por mais ou menos uns 30 segundos. E depois desse tempo, olha que coisa mais linda! Os confeitos ficaram brilhantes, maravilhosos, com mais cara de Natal.
tá? Essa é uma opção realmente para você economizar. Só que o seguinte, esse pozinho aqui, gente, você não pode ficar passando a mão, porque senão ele vai sair toda, né, todo o brilhinho dele. Então, o que que você faz? Com os granulados, né, os confeitos normais, você pode colocar ele por cima, né, com o chocolate ainda não pode ter secado, né, você vai colocando ainda com o chocolate levemente derretido por cima. E no caso dos confeitos brilhantes que a gente fez, aí sim você pega uma colherzinha e vai jogando em cima delicadamente. Fez isso com todos? Aí você pode já levar na geladeira e você vai deixar mais ou menos uns 5 minutinhos, gente, é coisa rápida, só para formar a casquinha. Como rendeu muito, gente, isso aqui não tem nem metade, tá cheia a mesa, rende muito, muito, muito. O que que você pode fazer, né? Minha outra sugestão é você derreter o chocolate branco também de 30 a 30 segundos no micro-ondas. Eu também utilizei aqui nessa parte a cobertura fracionada branca. Ficou homogêneo, eu coloquei dentro de um saquinho próprio para alimentos, cortei a pontinha. E aí, gente, depois, né, com os meus bits já sequinhos de chocolate, tá? Você leva eles para secar sem decoração nenhuma. Quando eles já estiverem secos, aí sim você vem jogando de um lado para o outro para fazer essa decoração super fofa. É muito rápido, muito simples. Gente, fala sério, hein? Imagine você presentear todo mundo da família com esses bits de chocotone. Tenho certeza que eles vão amar. Olha que lindos eles ficaram. E para você que quer vender, né? Olha aqui, ó. Opção legal. E ó, gente, vocês sempre me perguntam sobre cálculo, né? Como que eu faço para calcular as receitas? Eu já fiz, inclusive, uma live aqui com vocês, né? E tem o cálculo bem certinho, inclusive no box de informações lá, né? Dessa live. Eu vou deixar o link da live também aqui embaixo para você calcular e poder vender essas gostosuras. Beleza? Se você gostou dessa receita, deixa o like. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhuma novidade. Toda semana tem 4 vídeos sensacionais e espetaculares aqui no canal e eu sempre preciso de sugestões. Então, comenta aqui embaixo para mim qual é a receitinha que você quer aprender aqui no canal. Beleza? Gente, vocês viram que eu já mordi alguns aqui, né? Ai, uma delícia. Gente, isso aqui não dá vontade de parar de comer. Se eu amo chocotone, amo panetone, imagine com chocolate, né? Hora da maldade. Beijo, beijo e até o próximo vídeo.